Temos algumas novidades para falar sobre The Batman, sobre novos filmes da Marvel, tem coisa sobre Star Wars também, e o mais importante de tudo é que parece que algumas gravações de séries e filmes vão voltar e nós teremos aos poucos a volta do entretenimento. Será? Vem comigo que eu vou te falar tudo neste vídeo. Pois é, meus amigos, bem-vindo a mais um giro geral aí na cultura pop mundial para falar um pouquinho do que tá acontecendo nesse mundo de super-heróis e grandes filmes. Vamos começar com algumas novidades de Star Wars. Eu não vou falar sobre esses vários rumores que aconteceram aí em volta de um novo filme, qual vai ser o tema do filme do Taika, etc, etc. E também vai ter uma nova série de Star Wars no Disney Plus, pelas roteiristas de Boneca Russa. A gente falou isso no vídeo passado, que você pode assistir. Mas a notícia barra rumor barra boato que muita gente já estava esperando acontecer é que Boba Fett estará na segunda temporada de The Mandalorian. A Disney Plus já disse que a segunda temporada, que está prevista para estrear no segundo semestre desse ano, não vai ser adiada. Então nós teremos, no mínimo, a participação de dois grandíssimos, importantíssimos personagens do universo de Star Wars nesta segunda temporada. Um deles é o Boba Fett, que muita gente tá dizendo que é aquele cara que apareceu, aqueles pezinhos que apareceram em um dos episódios da primeira temporada, que a gente ouve um tchic-tchic das correntezinhas, né, da fivela dele, que tradicionalmente é dele, mas que não mostraram quem era esse personagem. Então tem a galera dizendo que vai ser o Boba Fett e que ele teria uma baita de uma importância nessa nova temporada. Mas vamos lembrar que ele caiu no poço de Sarlacc e a gente não sabe direito o que aconteceu com ele. Isso só prova mais uma vez que se você não mostrou o corpo da pessoa morta em Star Wars e na cultura pop, não adianta nada. Quero saber como que o Boba Fett está vivo. Será que eu vou mostrar que ele está sem o braço? Que ele está sem uma perna? Sei lá, enfim. Ele vai aparecer. E o segundo personagem que já estava confirmado, confirmado não, né? Que tinha sido um rumor de que ela estaria, é a Ahsoka Tano, que por um novo rumor agora diz que ela vai ter uma participação muito pequenininha. Diz que a Sabine talvez esteja lá também para setar alguma coisa da segunda temporada de Rebels. Vamos ver o que vai acontecer, mas a presença do Boba Fett pra mim é algo que faz bastante sentido, já que a gente tá falando dos Mandalorianos. Vamos ver, vamos esperar a segunda temporada, outubro, se eu não me engano, Star Wars The Mandalorian, a série do Disney Plus vai chegar por aqui, e a previsão é que o Disney Plus chegue oficialmente no Brasil em novembro deste ano, beleza? Segunda noticiazinha super legal e um rumorzinho legal que está rolando aí. Já há anos a Marvel tem conversas internas para fazer um filme ou um projeto do Nova, sabe? O Nova, esse bonito personagem aqui das galáxias, já participou de várias equipes da Marvel, né? De grandes equipes da Marvel nos quadrinhos. Muita gente sempre pediu um filme dele, principalmente depois que apareceu do Guardiões da Galáxia, porque a Nova Corps aparece no Guardiões da Galáxia, e o Nova é um dos últimos sobrevivente da Nova Corps, do fim, né, da Nova Corps. Vários personagens já passaram pelo manto do Nova, entre eles o Richard Rider, tem também o Alexander, enfim, vários. A gente não sabe exatamente quem vai tomar o manto do Nova nos cinemas, e nem sabemos se será nos cinemas, mas a notícia hoje é que a Marvel está preparando um projeto pro Nova, e aí existem duas possibilidades: um filme, que de fato ele pode aparecer no MCU, e a outra possibilidade de fato é que seja uma série do Disney Plus. A minha aposta é que ele vai estrear em algum filme da Marvel, ele vai aparecer num Guardiões da Galáxia 3, talvez, numa cena pós-crédito, não na trama, ou ele vai aparecer em algum Capitão Marvel 2, ele vai aparecer em algum filme assim, pra depois a gente ver um filme solo dele. Acho que é um personagem que pode ser apresentado já dentro do universo cósmico da Marvel. Vamos ver se isto acontece. Mas vamos para a notícia mais importante que eu tenho pra vocês, que é sobre a volta das filmagens e gravações de vários filmes ao redor do mundo. Além dos adiamentos pelas estreias por causa da pandemia, por causa da Covid, como a gente teve com Mulan, como a gente teve com Viúva Negra e vários outros filmes que foram adiados, a gente também teve o atraso de produção, da produção de muitos filmes. Entre eles, a gente teve atraso de vários filmes da Marvel, como Doutor Estranho, como a série do Moon Knight, como a filmagem, por exemplo, do Shang-Chi, né, do Mestre do Kung Fu, e também do The Batman, e de filmes como Avatar, que estavam sendo filmados na Nova Zelândia. Acontece que a associação, a organização que toma conta de todas as filmagens no Reino Unido, por exemplo, começou
a liberar a volta de filmagens. E entre os projetos que estão nesta volta de filmagem, nesse calendário de filmagem, um deles é o The Batman. O Batman começou a ser filmado na Escócia há um tempo, em outras localidades da Inglaterra, no Reino Unido ali, e ele deve ser um dos primeiros filmes a voltar a ser produzido, porque existe toda uma organização em volta dessas produções, onde os profissionais vão ser testados, onde as localidades vão ser completamente controladas, e existe, teoricamente, um grande controle de saúde e de contaminação nesses locais. E claro que esses países querem ver a economia voltando aos poucos, principalmente nessa parte do entretenimento, que é muito importante. Quando um filme vai ser filmado em alguma cidade, várias pessoas daquela cidade estão sendo empregadas também. Então, pode esperar que The Batman, provavelmente em um mês aí, vão começar a surgir imagens do filme voltando a ser filmadas. A gente já viu algumas coisas desse filme rolando antes, e essa notícia veio nesta semana dando uma boa, né, uma boa perspectiva do que pode acontecer daqui a pouco. Tomara! E além de The Batman, tem pelo menos outras três séries da Marvel que estavam para serem filmadas na Europa / no Reino Unido. Uma delas é Falcão e o Soldado Invernal, que estava sendo feito em Budapeste. Tem também a do Moon Knight, que ia ser feita na Inglaterra. Tem o filme Doutor Estranho and the Madness, and the Universe of Madness, que é o Doutor Estranho 2, que ia ser feito no Reino Unido também. A série do Moon Knight ia ser feita por lá também. Então a Marvel pode voltar em cheio a produzir as suas séries e filmes para 2021 e 2022. E um outro filme que vai voltar a ser filmado também são as sequências de Avatar. Avatar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, que o James Cameron está fazendo na Nova Zelândia. Na Nova Zelândia e na Austrália, países... A Nova Zelândia, principalmente, um país que foi exemplo no combate à pandemia do Covid-19, já está voltando às suas atividades aos poucos, e o entretenimento e as filmagens vão ser também uma das primeiras atividades a voltar ao normal, com todo esse controle de saúde e tudo mais. Então, é bem possível que os adiamentos de produção, caso não aconteça uma segunda grande leva da pandemia, como algumas pessoas apostam, e se mantenha mesmo, os lançamentos sejam mantidos do jeito que estão agora. E, só por último, para falar para vocês, a Disney disse que Mulan, que está agendado para julho, não vai ser adiada. Ou seja, eles estão apostando que os cinemas nos Estados Unidos vão voltar a funcionar em julho. Isso traria também aí Tenet para não alterar sua data de estreia e também a data de estreia de Mulher Maravilha, que está em agosto, no começo de agosto. Essa é a aposta dos grandes dos cinemas até aqui. Eu ainda estou um pouquinho cético em relação a isso. Acho que não vai acontecer. Mas, vamos ver. Estamos acompanhando aqui. Quero trazer para vocês notícias toda semana para a gente poder conversar sobre isso. Beleza? E olha, um último recadinho para vocês. Se você não viu, eu fiz uma live de Batman vs Superman quando tava passando na Globo. Falei com a galera aqui, quase 1000 pessoas assistiram junto comigo. E eu queria saber se vocês querem mais vídeos desse tipo. Pra gravar um filme inteiro, eu tô assistindo ao filme e comentando junto com vocês. Tá bom? Deixa aí seus comentários, quero saber a opinião de vocês. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal. Tchau, tchau.